E olha, meus caros amigos do YouTube, convosco o vosso amigo Manuel Dias Caneta, com mais um boletim informativo aqui para as comunidades do Centro de Vol de São Joaquim. E vamos começar pelos anúncios, dois que já foram anunciados, mas eu vou pelas datas mais próximas. Vai ser agora no fim de semana de dia 13 de abril. Vai ser no sábado, a matança tradicional no telar angrense vai-se realizar. E às 8 horas da manhã tem a preparação dos porcos. E como sempre, quem quiser ajudar, seja bem-vindo. Haverá bilhetes à venda para o jantar e a 30 dólares por pessoa. Os take-outs das 4 às 6 horas da tarde e o jantar é seguinte às 7 horas. Venham todos passar um dia que tradicional, que da matança, e são todos bem-vindos. E a direção já vos deseja muito obrigado. Também, nesse fim de semana, vai-se realizar, portanto, eu não tenho a flyer, mas vai-se realizar a primeira festa, vai começar as festas do Espírito Santo aqui na Califórnia. Como já disse, pensava que abria com a Casa dos Açores em Hallmark, mas abre com na cidade de Chowchilla, a festa do Espírito Santo, que vai ocorrer no dia 13 e no dia 14. Caneta Vídeo foi convidado para estar lá e pensa estar lá pela primeira vez e tirar umas imagens para vocês verem dessa pequena cidade, mas que também faz esta tradição já há anos. E estão todos convidados que queiram usar a câmara e o microfone ou mesmo sem ter microfone, a câmara do Caneta Vídeo está sempre à disposição para quem quiser mandar visitas aos amigos e familiares. Falando já nas festas, que vá decorrendo, as festas vá começando logo a seguir. Tem a Clayton, a Tapton, o TDS, Riverdale. Portanto, essas todas cidades. Já me disseram que estão a trabalhar nas flyers, nos programas, e quando tiverem vão me mandar para o Caneta Vídeo para eu depois anunciar. Não quero estar a dizer aqui nem datas, nem programas que não vai e não há adivinhar, mas quero deixar saber que em pouco tempo vou ter esses programas das festas para maio e junho, que se vai realizar aqui nos arredores. Também vou repetir o que já disse, mas tornar a dizer a recordação. Estou-me a referir ao anúncio da Noite de Fados no restaurante Rancho que Brasil. Vocês sabem, é no dia 20 de abril, das 5 às 8h30. A recordação para fazer, que já o fiz no ponto de encontro, mas vou tornar a repetir, é que não dizia se era pessoa ou por casal, é 150 dólares. Os proprietários chamaram-me a corrigir, é por casal, não por pessoa, e inclui a experiência do menu todo do restaurante. E vai ter a Noite de Fados com a Iria Menezes Martins, ou Martins Menezes, eu conheço a Iria Martins, e a sua banda. Para reservações, vai ter o número do restaurante em si, 559-744-7440, e também tem, pode fazer através e os bilhetes ou as reservações na padaria portuguesa em Tular. Outro também anúncio que eu tenho, que acabei de receber, portanto, que foi enviado pelo Marco Nunes, o presidente do TDS, que vão ter este ano um Mother's Day Champagne Brunch. Vai ocorrer mesmo no Dia das Mães e vai ser no dia 12 de maio,
das 9 a 1 hora da tarde. A razão que é tanto cedo é porque chama-se mesmo um champanhe brunch, para quem sabe o que é. E para fazer reservações, chamo o número do Didi, é 559-331-1835, ou então também o de Marco Nunes, 559-358-1052, ou da Denise Monteiro, 559-280-7995. Bilhetes para adultos é $30, por crianças dos 13 aos 12 é $15, e menores, portanto, menos dessa idade, é de graça. Isto, como disse, no dia que des mais. Eu sei que é também no mesmo fim de semana da festa de Leita, mas para os que não vão à festa e querem adquirir bilhetes para estarem neste brunch e celebrarem o dia que des mais no TDS. Antes de ir para a despedida, parece-me que eu penso tudo em anúncios, antes de fazer o meu obrigado e a despedida, também quero botar esta flyer no ecrã da Emily, o seu contacto. Ela tem o seu Facebook, mas para as pessoas que não têm o contacto da Emily, tanto seja aqui na Califórnia, nos Estados Unidos ou no Canadá, se quiserem entrar em contacto para os espetáculos, a informação está aqui nesta flyer. Contacte a Emily para os espetáculos. Em Portugal tenho o número aí, 964-297-462. Nos Estados Unidos e Canadá, é o seu telefone é 559-756-1717. Também tenho a informação no seu Facebook, Instagram e e-mail. A Emily é uma artista comunicária, muitos a conhecem, os que não a conheciam ficar também outros mais a conhecer da sua música e a sua parte, da maneira que ela é sempre alegre e simples no ponto de encontro, onde também ela agradece, e eu também, os comentários e do que fizeram em comentários no Facebook e no YouTube. Portanto, ela tem isto à disposição para quem desejar que ela vá para eventos e festas e outras coisas. Agora, não tenho mais nada em anúncios para esta semana. Resta-me só de dizer um obrigado pelos comentários que tenho feito através do Facebook, do YouTube, especialmente dos últimos programas que eu pus, as danças do dia da Páscoa, portanto, as danças antigas, a recordar o passado, e de muitos comentários que não posso responder a todos. Um muito obrigado para os quatro cantos do mundo, onde mandem mensagens, mesmo, dos quatro cantos do mundo. E por último, para este fim de semana, as duas padarias, a de Hanford e a de Tolar, pedir-me para anunciar, quero dizer, eles têm o seu habitual acmênio. Eu vou começar pela de Hanford. Vai ter filhoces à venda este sábado. Pedem então que o seu proprietário, o Sr. Osvaldo, pede para que chame e para que façam a encomenda, para não chegarem lá e não ter filhoces, porque elas vendem-se muito depressa. E o número é 559-582-3866. E isto é para a padaria em Hanford, para ter filhosinhas fresquinhas no sábado. Façam a sua encomenda. E da padaria de Tolar, o habitual tem o seu acmênio, das bifanas, os pregos, a linguiça, o ovo a cavalo com batata frita, disso tudo, mas
a lembrar que a sexta e também sábado, se sobrar, tem sempre o polvo, que é uma coisa que está a ficar muito conhecida e muito famosa também aqui na padaria, pessoas a ir lá comer ou a ir buscarem para comerem em casa. E resta-me só também, claro, o Caneta Vídeo. Se tiver vida e saúde, espera estar lá habitualmente com o seu programa Ponto de Encontro, entre as 9 e o meio-dia. Às vezes chega às 9h30, um pouco mais atrasado, como foi a semana passada, mas estou lá o mais tempo que posso possível e às vezes também passo a meio-dia, se alguém não pode chegar nessa hora, dei uma chamada. Também vou botar a minha informação aqui do Caneta Vídeo e eu espero que essa pessoa, se quiser falar ou mandar visitas, ou seja, o que for a mensagem que quer usar, como de costume, o microfone e as máquinas, e a máquina, digo máquinas porque eu uso sempre duas máquinas, está à disposição de todos. E isto vai ser este sábado. Resta-me só me despedir. Um abraço para os quatro cantos do mundo. Portanto, com mais um boletim informativo e até à semana com mais um boletim. E, ou como eu digo sempre, até à próxima que a gente se veja no meu canal, que neste caso vai ser no ponto de encontro. Assim seja. Será que te dá saudade? Será que te lembras de mim? Será que te dá saudade? Será que te lembras de mim? Será que eu sou, na verdade, a tal flor do teu jardim? Será que eu sou, na verdade, a tal flor do teu jardim? As flores para crescerem precisam muito carinho.